sabe do bruxismo, pelo menos a maioria das vezes, tem a ver com tensão na ATM, na articulação temporomandibular. E isso acaba levando porque a tensão faz em toda essa região e fica fazendo a tensão também nos músculos do pescoço e acaba fazendo um conjunto, né, de dor por tensão. Então, o bruxismo, para a gente poder melhorar o bruxismo, nós precisamos ter uma capacidade de relaxamento, deveríamos ajudar nesse processo aqui da articulação. Então, não é uma única coisa que a gente vai fazer para que isso funcione bem. Nós vamos ter que fazer várias coisas, né? São várias ações. Em relação à parte, vamos supor, de exercícios, né? O ideal é que faça exercícios de alongamento da cervical e faça bastante exercícios de relaxamento, principalmente antes de dormir. Então, meditação e esses exercícios de respiração para relaxamento são bem importantes. A outra questão que é muito importante é utilizarmos, no caso dos florais, a gente usa o Oxyflower em gel, o Analgésium em gel e o Calmales em gel. São 3 géis que a gente vai fazer massagem, né, esfregar, 30 segundos um, 30 segundos o outro, 30 segundos o outro, um depois do outro, na região cervical e na região das ATMs aqui. E isso deveria ser feito pelo menos umas 3 vezes ao dia, de manhã quando acorda, quando chegar em casa antes do jantar e antes de dormir, e um período longo, porque você precisa ensinar essas articulações todas a conseguir relaxar, melhorar. Aí nós precisamos também fazer essa pessoa prestar mais atenção em si mesmo, né? Não ficar tão tenso. E aí a gente usa também o Consciêncios e é interessante o Neurotox, porque o Neurotox tira as neuras, né? Então faz o quê? Veja bem, agora vamos começar do começo, a história que eu comecei direto na pergunta. Essa proposta é uma proposta integrativa e energética. Então, nós vamos modular a energia da pessoa que está apresentando a alteração para que a pessoa se autorregule. Lembrem que é sempre uma resposta fisiológica das células e da pessoa, tá? É importante repetir, porque vai que alguém pega isso assim pela metade, vai, né, achar que a gente está falando de remédio. A gente não está falando de medicamento, a gente está falando de uma proposta, né? E é uma proposta sempre moduladora energética. Então, continuando, nós vamos utilizar ainda uma fórmula floral chamada Consciêncios e vamos utilizar também a fórmula chamada Neurotox. O Consciêncios e o Neurotox, eu sugiro que seja em gotas, que já tem 3 géis, né? Então, vai fazer esses em gotas. Se a pessoa não tem uma qualidade de sono boa, então a gente vai também trabalhar a qualidade de sono, que pode ser usado daí Nutrissono, que é uma fórmula floral que ajuda a modular, e também nós temos o Pine7. Precisa tudo isso? Não, a gente tem que fazer as escolhas, tá bom? Mas são opções que a gente tem, que a gente pode trabalhar junto com respiração, meditação, relaxamento, alongamento. E é muito importante também que essa pessoa vá num dentista especializado, ou um bucomaxilo especializado em articulação, em ATM, para ver se não está havendo um desgaste muito grande, se não está acontecendo algum problema. Porque às vezes essas coisas levam a um problema tão grande da pessoa não conseguir nem abrir a boca com o tempo, né? Então, também, às vezes, tem que usar uma placa para dormir, para não quebrar os dentes. Tudo isso são coisas bem importantes da gente cuidar. Mas a nossa parte, que a gente faz de integrativo com as fórmulas florais quânticas, é para ajudar nesse sentido, né? De modular
e relaxar, ajudar na qualidade do sono, isso tudo a gente consegue muito. É óbvio que nós também temos que fazer nutrição. E a melhor nutrição para uma articulação é Colamin, que é o nosso colágeno quântico, junto com Magcatal. Lembrem que no Magcatal nós temos, lembrem que eu prometi, né? Isso é uma coisa que eu prometi, que eu iria mesmo gravando, indo para a internet, sei lá onde é que vão botar minhas gravações, eu prometi que eu ia dar nome e sobrenome de tudo, para todo mundo saber, porque falam muita coisa ruim por aí, vamos falar das boas também. Então, Magcatal é uma fórmula de complemento alimentar à base de magnésio, tem 3 tipos de magnésio dentro dele, e tem o mais importante do Magcatal é que é para a nutrição humana, e tem o lisinato de magnésio, o taurato de magnésio e o bisglicinato de magnésio. Isso tudo vai ajudar a recomposição das articulações, assim como do osso, assim como do sono, assim como melhorando a parte imunológica, resistência à insulina, tudo isso que vocês já devem ter decorado, é tanto que eu falei. Então, são 2 coisas muito importantes em todas as articulações, tá? Eu acredito que com isso vocês vão ter um bom resultado. A gente tem resultado ao longo do tempo, tá? Lembrando que não é medicamento, portanto não tem ação bioquímica.